Bom, voltando ao açúcar. O açúcar a gente já decidiu que é o demerara, né? É, tá bom. Se quiser usar, E se se não não tiver, resistir. não for, não tiver predisposição diabética, né? É. Tudo tá na dose, né? Se você É. comer demerara o dia inteiro, também faz Também mal. vai dar uma confusão. Bom, xarope de milho, que a gente estava falando, que é péssimo e que está Péssimo, péssimo. disseminado. O xarope de milho, ele é quebrado em glicose e frutose. Tem xarope de milho 45, 55, 65 e 90. Tipos diferentes. Por exemplo, o xarope de milho 90, ele tem 90% de glicose, de frutose e 10% de glicose. Agora eu vou puxar outro paradigma, que vai assusta geralmente as pessoas. A pessoa pensa que só porque a palavra frutose tem a ver com fruta, pensa que é do bem, e Não é. frutose é do mal, frutose é um veneno. É, quando Deus fez o veneno frutose, ele fez o antídoto, que é a fibra. Uma coisa é você chupar seis laranjas, não tem problema nenhum. Vai o bagaço junto, vai, E entendeu? pode comer a laranja mesmo, né? Que é o Exatamente. ideal. Tá, que é o ideal. Agora, outra coisa é você pegar seis laranjas, espremer, tirar, fazer um suco, colocar num copo e tomar o suco de uma vez. Aí o problema, aquilo vai direto pro fígado. Vou te falar por quê. Porque a frutose, nenhuma célula do corpo aceita. Eu não quero, eu não quero, eu não quero. Ela vai para o fígado para ser metabolizada. Só ele Sabe como aceita. é que chama uma substância que ninguém quer e vai para o fígado? Tem um nome em medicina, chama veneno. Então ela vai para o seu veneno. Aí só que no fígado, muita gente não sabe disso, ela é metabolizada e na forma de gordura. Então você fala assim, eu não como gordura, você toma suco de laranja toda hora. Pô. É a mesma coisa. Aí só que é pior ainda. Só que ela chega lá, ela aumenta o ácido úrico. E o ácido úrico aumenta a pressão, você fica hipertenso, porque está com o ácido úrico elevado. Não é o elevado do laboratório, não. Porque os dados laboratoriais, quando você faz exame de sangue, é para doente. Não é o, porque é só doente que vai no laboratório fazer exame. A E eu? estatística, a estatística que eles Eu têm adoro lá, fazer exame de escuta, sangue. a estatística que eles têm lá é de doente. Então, Ah, eu por. entro numa que eu vou saber que eu estou ótima fazendo exame de sangue. Ótimo entre os doentes. Dentro de todos os parâmetros, mas eu estou ótima entre os doentes, é É, isso? entre os doentes. Ai, meu Deus. É, isso aí. Entendeu? Outra descoberta. Outra descoberta, é uma atrás da outra. Meu Deus. Quer dizer, então, o ácido úrico ainda dá gota, essas coisas não dá? Dá Dores? gota e causa a síndrome metabólica, que vai ter pressão alta, que vai ter obesidade abdominal, que vai levar infarto do miocárdio, vai levar acidente vascular cerebral, predispõe a câncer, tudo isso causado pela frutose. Então, quando eles criaram o high fructose corn syrup, que é o xarope de milho rico em frutose, na realidade eles criaram um veneno. E esse veneno está engordando o mundo Está todo, disseminado mesmo, todo disseminado. mundo usa e é um pesadelo, Tá, então. tá. Então, seria interessante nesse aspecto a gente começar a conversar. O negócio, a palavra é cacofônica, mas é FODMAP, FODMAP, que é uma coisa muito importante. Eu citei outro dia, você deve ter visto, que uma maioria fala, nunca ouvi falar nisso lá, e deve estar inventando. Se você entrar no Google e digitar FODMAP, tem mais de 6 milhões de citações. Se você entrar no Google científico, chama Google Acadêmico, tem mais de 3.900 artigos. Se você entrar no PubMed, tem mais de 250 artigos científicos. E Se o que que você. é isso? Pera, vou chegar lá, vou Traduzindo. chegar lá. E se você for no Amazon.com, tem mais de 200 livros sobre o assunto. E esse assunto nem chegou ao Nem Brasil chegou ainda. ainda. Vamos soletrar FODMAP. O F é fermentable, fermentável. O O é de oligo, o D é de di e o M é de monossacarídeo. E o P é de polióis. Traduzindo para você, o que é o FODMAP? São açúcares que são fermentáveis quando estão no intestino. Começa a fermentar. Então, a frutose fermenta, o galactooligosacarídeo fermenta, os polióis fermentam, o sorbitol, o manitol, o Xilitol, xilitol, manitol, tudo óleo. não serve nenhum óleo. Não serve nem, principalmente para quem tem intestino irritável, Tá. que hoje é um em Então, cada cinco é. brasileiros, é 20%. Não é só quem tem intestino irritável, quem tem doença de Crohn, quem tem retocolite ulcerativa, ou seja, quem tem distúrbio digestivo, tá? Não pode fazer uso desses.
Então hoje tem a chamada dieta sem FODMAP, dieta baixa em FODMAP, onde na sua dieta não pode constar esses elementos. Então não pode constar nenhum adoçante. Nenhum adoçante desse grupo aqui. Desse grupo aí. Mas que não tem nenhum outro. Pode. Sacarina você também diz que não. Não, nós vamos discutir. Não, só porque a única coisa que sobra é você fazer com adoçantes tipo ervas. Tá? O que, que é? Estévia? Estévia. Estévia é uma. Amarga. É, pois é. Hoje tem a coisa mais doce que a natureza produz, chama taumatina. Não sei se você já ouviu falar. Taumatina é uma fruta africana. Tá. Ela chega a ser 6 mil vezes mais doce que o açúcar. Então a taumatina, uma pitadinha de taumatina junta com a estévia, tira o gosto mais amargo da estévia. E já tem isso no mercado? Tem, se não tem, você vai na farmácia de manipulação, eles manipulam. Aí você sabe, eles têm com essa forma. Eles manipulam a combinação da estévia com a taumatina. É uma opção. É uma opção. A outra opção é não colocar nada, né? Mas assim, nunca mais comer nenhuma sobremesa também é complicado, né? É tudo, mas é o que eu estou te falando, tudo depende da dose. Você faz, lá em casa a gente tem, com os netos, nós temos o dia da contravenção. A gente vai, né? A gente vai pro shopping, a gente vai no McDonald's, uma vez por mês, uma vez cada 45 dias, é o dia da contravenção. Isso aí pode ser feito. Aí pode, você não pode tudo. Hambúrguer é obrigatório. É, então, não pode. E acabou. Você não pode fazer isso todo dia, mas uma vez, de vez em quando, você pode. Aí mata a vontade. Tudo o que determina o veneno é a dose. Agora, tem uma coisa chamada agave, o nome é assim, como é que chama? Agave. Agave, você fala o que é o agave. Não, não presta. Agave é um cacto do deserto, ele tem uma seiva que é muito rica em frutose. Por um período da medicina, acreditava-se que agave seria a solução. Hoje nós sabemos que nós temos que evitar agave. Agave também não é bom. Dizia-se que o ciclamato dava câncer. Ah. E aí a gente achava que era porque ia a sacarina entrar ou vice-versa. Que era uma coisa de mercado, mercadológica. Isso, mas não é, não. Deixa eu te falar. Isso começou. O primeiro adoçante que apareceu é chamado edulcorante, né? O primeiro edulcorante, que é o adoçante artificial, que apareceu foi a sacarina. É. A sacarina tem a chamada doença da sacarina, que é publicado, a diarreia, a dor de cabeça. Então, ela veio por um período, ela vem de um tolueno, que é uma matéria-prima para fazer tinta, então você já começa a ver que não deve ser muito bom, porque foi feito para tinta agora. Tá? Mas que quem estava fazendo a tinta, pôs o dedo na boca, estava doce. Aí eles resolveram, esqueceram da tinta e lançaram a sacarina para adoçar. E ela ficou naquela história, não deu muito, ninguém deu muita bola e tal. Aí veio o ciclamato. O ciclamato, eles estavam desenvolvendo um remédio para úlcera e apareceu, de repente também deu doce. Tudo é assim, por acaso. E aí eles resolveram colocar o ciclamato. Só que o ciclamato entrou nos Estados Unidos e logo, logo mostrou que dava câncer de bexiga. Aí eles tiraram. Ah, tem dos 190 países que acompanham isso, só 53 tem ciclamato, o Brasil é um deles. Os outros todos, Canadá, Inglaterra, Estados Unidos, não tem ciclamato mais. Foi banido em 1969. E por coincidência... A gente tem nas latinhas de suco, nas latinhas de refrigerante. No Brasil tem. Associada a sacarina. É, eu li os fotos depois da aula. Então, aí em 1969 tiraram o ciclamato do mercado nos grandes países, os países do primeiro mundo, e aí surgiu o aspartame, que é pior que ciclamato. O aspartame é uma combinação de um éster metílico com o ácido aspartico e com um aminoácido chamado fenilalanina. Vamos por partes, como diz o Jack o Estripador. Então vamos começar. O etil vira metanol. Metanol vira formol. Formaldeído, que é veneno. Só, você fala, mas só 10%, 40% é ácido aspártico, que vira aspartato, que é um excitotoxina. A criança fica, ninguém consegue controlar na escola na segunda-feira, porque ela comeu aspartame, porque a mãe deu um alimento dietético para ela no domingo. Ela fica, o comportamento dela fica agitado. Os refrigerantes todos têm. Isso. E tem o refrigerante zero. Isso. E tem ainda, no aspartame, ainda tem a fenilalanina. Deixa eu te explicar o que é isso. É esse que tem nos refrigerantes.
A fenilalanina, ela tem que virar tirosina para continuar o caminho do metabolismo. Para a fenilalanina virar tirosina, precisa de uma enzima chamada fenilalanina hidroxilase, que tem gente que nasce sem ela. Sabe aquele teste do pezinho? Sim. Que você faz na maternidade? Uma das coisas que eles procuram é aquilo. É isso. Mas nem toda a maternidade brasileira tem teste do pezinho. Tá bom? Na minha época não tinha. Na sua época não tinha. Eu não sei se eu tenho ou não tenho. Então, quem tem, não, você não tem, não. Tenho certeza que você não tem. Porque a pessoa que tem tem predisposição, que tem essa deficiência, ela, quando ela come fenilalanina, a fenilalanina acumula e vira um veneno no cérebro e o QI da pessoa é baixo. Então eu sei que você não tem. Obrigado. Então, a criança com 8 anos já está retardada. Infelizmente, aqui no Brasil, a gente descobre essa doença com 8 anos de idade. É, não tem volta. Tá. Bom, agora você imagina. Não tem volta? Não, não tem volta. Não tem volta. Agora você imagina. Isso aí está colocado em mais de 6 mil produtos no mercado. Você imagina uma criança ou um adulto, inclusive, que tem esse distúrbio e faz... O que acontece nos Estados Unidos? Você está no hospital, chega uma pessoa e fala assim, eu estava dirigindo o meu carro, de repente tudo virou de cabeça para baixo. Aí você pergunta assim, você toma refrigerante dietético? Toma. Então está fechado o diagnóstico. É o aspartame. Então a pessoa está dirigindo, já que vive esse caso aqui no Brasil também, e vira tudo, tudo vira 180 graus. Como você, aí você não sabe como é que você vai dirigir de cabeça para baixo. Vira tudo, aí você bate com o carro. Então tem muita gente que tem acidente, tem muita gente que tem dor de cabeça, e não sabe, é o adoçante. E é 600 vezes mais doce que açúcar. Ou seja, uma gotinha adoça uma xícara. Tem uma saturação. E mas a pessoa não sabe disso, ela aperta aquilo e faz todo um spray. Spray, faz um spray. Então chega uma hora que é viciante, né? Porque quando você fica tomando aspartame e tal, depois você vai tomar um café com açúcar, você não gosta. Não, e tem outra coisa, se você parar o aspartame, você tem síndrome de abstinência. Você tem para desmamar, é um problema. Entendeu? Às vezes a pessoa para e começa a ter problema. Mas você recomenda parar nem que seja por 10 dias para experimentar tem que parar o aspartame. Sinal. O aspartame. Você vai sentir não, e o aspartame engorda. Olha, a pessoa toma para não engordar. Ele faz se atacar a geladeira à noite. Ele aumenta a sua vontade. Está tudo publicado. Pô. Eu falo isso aqui porque se alguém me questionar, eu tenho onde tirar, mostrar. Não vou inventar nada. Então, ele faz você ter mais vontade de comer açúcar. Ele aumenta a sua vontade de comer açúcar. Agora você imagina os pobres dos diabéticos que estão tomando aspartame. Então todos tomando. Então fugir de tudo que é diet, né? Seria uma alternativa. Mas aí vem a sucralose, né? Vamos lá? A sucralose foi muito interessante. A sucralose tinha no Kingston. É o Splenda. É o Splenda, o mais vendido. É, no King's College, em Londres, tinha dois pesquisadores, você imagina a cena. Um britânico e um indiano. E eles têm um sotaque muito diferente. Então eles estavam trabalhando para desenvolver uma inseticida. Aí o indiano virou para o chefe dele e disse assim, I got it, eu consegui. E o chefe falou, tested, ele entendeu, tasted, pôs na boca. Falou, sweet, very sweet. Aí lançaram como, esquece o inseticida, vamos lançar como adoçante. E lançaram. É uma substância que não existe na natureza, porque é uma fusão da frutose com a galactose, a natureza não faz isso, ou seja, é um ET, causa muito mal, dá muito problema, e tomou conta do mundo. Para você ter uma ideia, Splenda é o adoçante mais vendido nos Estados Unidos, e é sucralose. É aquele saquinho colorido? Eles são todos coloridos. Não, é assim, é um amarelinho claro, é um rosinha chora. Azulzinho de bebê. É bonitinho. Mas é uma coisa ingênua, sabe que vai fazer mal para ninguém. Ah, meu Deus, eu estava na esperança de você dizer que xilitol, essas coisas eram boas. Não, infelizmente. E não é só para isso, não. Eu comprei recentemente, que é caríssimo, eu esqueci o nome, mas é um OL também. Eritritol. Se é OL, tudo da mesma família. Tudo família de bandido. Tudo bandido. Então, formação de quadrilha, o óleo. Os óleos são álcool de açúcar, que chama, tá? Todos eles. Xilitol, manitol, tudo se chama álcool de açúcar. E além de eles perturbarem o intestino, principalmente quem tem intestino irritável, eles perturbam a microbiota intestinal.
Porque é o seguinte, nós temos mais bactérias no intestino do que células no corpo. Nós temos 10 elevado a 13 células no corpo. Nós temos 10 elevado a 14 bactérias no intestino. Então, hoje, nós sabemos que mais de 80% do nosso sistema imune, por que que 10 pessoas entram numa sala, 9 não tem nada e 1 gripa? O vírus estava lá para todo mundo, os outros não griparam, porque estava com o sistema imunológico bom. Então, o sistema imunológico predominantemente está no intestino, 80% pelo menos. Então, quando você toma um desses, álcool de açúcar, seja ele qual for, ele perturba a microbiota intestinal. Então, a sua resistência imunológica cai. E o probiótico não ajuda a melhorar? Ah, claro que ajuda. O probiótico, mas não segura a onda do tol. Mas não segura a onda. O probiótico, já que você perguntou, é o seguinte. A microbiota intestinal faz uma diferença enorme na sua saúde. Ela que manda em você. E depende se você nasceu de cesárea ou se você nasceu de parto normal. Faz uma diferença tremenda. Por exemplo, eu nasci de parto normal. Então, na hora que você estava nascendo, você passou pelo canal vaginal da sua mãe. E você pegou a microbiota vaginal que a sua mãe tinha. Agora, se você nasce de cesárea, você pega a microbiota do hospital onde você está internado. Não tem nada a ver com a microbiota de saúde, tem a ver com microbiota de doença. Mas a natureza é sábia, e a natureza é redundante. Ela vai te dar uma segunda chance. Quando você amamentar, a sua mãe vai te passar a microbiota. Ufa! Ah. Agora, se você nasceu de cesárea e não amamentou, aí você já começa a vida já com prejuízo. Aí você tem que tomar muito cuidado, você vai ter problema intestinal, não é tudo que você vai comer, qualquer coisa que você come desenvolve alergia, você conhece a gente, não pode comer nada. É. Tá. Bom, a boa notícia é que há mais ou menos uns 4, 5 anos atrás, a Organização Mundial de Saúde falou assim, nós temos mais um órgão, então agora nós temos mais um órgão virtual, chama microbiota intestinal, virou um órgão. É tão importante, talvez o mais importante deles, para manter a saúde. Então, o segredo da saúde está na microbiota. Então, se eu tomar fazer um açúcar, ingerir um açúcar que perturba a minha microbiota, esse açúcar não pode te fazer bem.